Não, vamos ver o vídeo inteiro, pô. Vamos ver o vídeo inteiro. Pelo amor de Deus. Pera aí, esse Lula e Bolsonaro lutar. Agora sim, pô. Vamos ver o vídeo inteiro. Agora sim, pô. Governar o país! Ah! Escute aqui, Bolsonaro. Você não pode vencer, Bolsonaro. O povo precisa de picanha, Bolsonaro. Que picanha o quê, pô? O povo precisa de metralhadora, pô. Certo. Mas não se faz picanha com hospitais, Bolsonaro. É verdade. Quem diria, né, Lobo, que a gente ia fazer uma luta épica do Bolsonaro versus Lula? Quem diria? Então, mano, desenhar isso foi muito épico, velho. Botar os dois bombados com poderes de anime pra lutar. Eu acho que a eleição devia ser assim, tá ligado? Botava todo mundo pra lutar no Battle Royale e quem vencesse era o presidente, mano. Nossa, foi muito divertido gravar isso, foi muito divertido ver essa animação saindo. Mano, tá sendo muito, muito legal. Os caras todo musculoso, exagerado, e, mano, isso é da hora. Espere aí, Bolsonaro. Você mas tá que dando porra é essa, mané? Ah, é verdade, Lula, deixa o povo assistir. Pode abraço, começa aí, porra. Traz aquela picanha e um golinho de cana. Eu esperava mais de você, Ciro. Apenas 3% de poder. Foi pra isso que você me deixou. Achou mesmo que poderia seguir sem mim? Você é patético. Você não é mais meu amigo. Não, Lula. Você nem sabe que letra vem depois do B. Como pode governar o país? Você acha que o povo liga pra isso, Ciro? Metade do povo também é analfabeto. A única letra que importa é o L. E é com isso que eu vou te derrubar. Não, Lula. Você e seus gados jamais irão... Ah! Agora, companheiro, o Brasil é meu. Pera lá, analfabeto. Ainda não acabou, não. Nani? Bolsonaro? Nani? Bem, Bolsonaro sem pai. Tem ele. Mas peraí, você já discordou alguma vez de mim? Não, Bolsonaro sem pai. Eu concordo com tudo que você fala. Então tá certo, pode ficar do meu lado mesmo. Você acha que você pode me vencer, Bolsonaro? Você é um mentiroso. Seu momento acabou. Por 1000 anos eu dominei esse país. E agora? Eu estou mais forte do que nunca, companheiro. E eu criei o auxílio emergencial. Quê? Eu criei o Pix. Mas não foi... Não criou, não. Eu criei a vacina. Mas você não tava dizendo pra não vacinar, porra? Milhões tiveram que morrer pra que eu salvasse milhões, Lula. Você é um ex-presidiário. Eu nunca fui... Milhões tiveram que morrer pra eu salvar milhões. Você não entenderia, cara. Presidiário, nunca dormi com um homem. Na cadeia. Mas o que isso tem a ver? Olha só. Tem a ver que... Nossa, o Bolsonaro sem pai é tão maneiro. Olha como ele argumenta. Mas que droga esse pato disfarçado tá falando? Boa de uma vez! Estrela Vermelha dos Trabalhadores! Estrela Vermelha dos Trabalhadores. Que isso? A Estrela Vermelha dos Trabalhadores? A Estrela Vermelha dos Trabalhadores? Eu vi esse golpe antes. Foi com esse golpe que ele conseguiu dominar o Brasil. A Estrela Vermelha dos Trabalhadores é uma técnica onde Lula concentra todo o poder dos seus 9 dedos. Tem como não? Sendo assim, uma estrela vermelha de pura energia roubada dos pobres. Este golpe é um golpe rank A. Se esse golpe pegar em você, Bolsonaro sem pai, será o seu fim. É por isso que você vai me defender. Eu vou o quê? Bolsonaro sem pai! Você só existe pra isso, Padre Kelly. Bolsonaro sem pai! Minha moral e me defender usando erradamente a palavra de Deus. Ele usou o próprio padre como escudo. Maldito Bolsonaro, você não presta mesmo. É, mas bem feito pra esse padre festa junina aí. É Padre Kelmon. Candidato, padre. Agora é só eu e você, Lula. E aqui não vai ter fraude não, hein? Quer dizer, só se eu não vencer. Aí é fraude. Se eu vencer, então tá tudo certo. Aí é eleição limpa, tá ok?
candidato Bolsonaro. Eu não usei nem 1% de meu poder ainda. E eu não usei nem 0%. Mas olha só, só pra não dizer que eu não estou levando essa luta a sério, irei demonstrar um pouco do que o embroxado é capaz, usando o meu golpe, fuzilar a petralhada! Fuzilar a petralhada. Este golpe, feito unicamente para fuzilar a petralhada, é eficaz apenas para candidatos que se identificam com o PT. Do contrário, não fará dano algum. Porém, contra o PT, é avassaladoramente poderoso. Ele é muito rápido. De onde ele tira esse poder? Da minha cachaçinha. Da minha cachaçinha. Já chega, Bolsonaro! Você é um mentiroso! Ex-presidiário! Bandido! Cachaceiro, vagabundo! Desequilibrado! Roubou meu coração! Ladrão! É o quê, companheiro? Vou usar o meu ataque! Histórico! Histórico de atleta. O histórico de atleta consiste em Bolsonaro invocar todo o seu questionável histórico de atleta. Com flexões extremamente mal executadas, ele consegue gerar um pulso de energia capaz de desequilibrar o oponente. Pra cima! Não tem como, né? Agora você morreu! Que pena que eu não sou coveiro, né? O quê? É o que você acha, companheiro. Pois saiba que eu sempre posso contar com meus gados pra me proteger! Gados de Lula! Os gados de Lula é uma defesa poderosa do PT. Cada gado é energizado com o poder do esquecimento. Todos esqueceram todas as merdas sofridas durante o governo petista e que protestaram na rua para tirar eles do poder. Mas agora, eles estão com eles de novo. Uma tática cruel, mas muito eficaz. Não tem como, isso aqui não... Olha, isso aqui não tem que, não tem como não, velho. Você acha que é inferno, velho? Como acha que é subir no governo, pô? Me desculpa te falar aí, mas eu inventei o gado. E agora usarei meu poder máximo. Oh, meus companheiros, tem que concentrar todo o poder que temos agora. Ufa! Os 9 dedos, mano. Oh, levante suas mãos e façam o L! E ele vai usar isso, então sou obrigado a usar o meu ataque mais forte. O ataque que usei para governar o Brasil. A mitada. A mitada é uma habilidade vocal que consiste no fato que, não importa a merda que Bolsonaro falar, seja um comentário que faça sentido ou um comentário completamente idiota, burro e preconceituoso, vai ser uma mitada. E quanto mais mitadas ele fizer, mas os seus gados o deixam forte. Olha só, eu gosto de comer pão com leite condensado. Caraca! Olha como ele é humilde e simples. Esse é o meu presidente. Eu não sou nada. Eu abastei o imposto do Jet Ski. Saiu de 80 mil para 70 mil. Nossa, ele é graça pra comprar meu Jet Ski. E por último, é sempre bom lembrar, eu sou imbrochável! Imbrochável! Me come, Bolsonaro! Me come! Me come! Esse cara é... Agora estou pronto pra usar o meu poder! Esmola infinita. A esmola infinita é um poder do qual Lula oferece para os seus eleitores.
trabalhadores mais necessitados, o mínimo para se viver. Porém, é um poder traiçoeiro, pois ele tira o mínimo para se viver, lascando o país para dar o mínimo para se viver. É um ataque infinito que se autoalimenta, gerando um poder caralho. Destrutivo. Meu Deus do céu, cara. Capaz de destruir um país inteiro em suas mãos. Realmente, é uma das técnicas mais fortes da candidatura. Candidato Lula! Ladrão! Está pronto? Candidato Bolsonaro! Eu só preciso de 9 dedos pra acabar com você agora! Poder também, isso é tudo que você tem, né? Bolsonaro, como as coisas chegaram nesse ponto, companheiro? Nós éramos tão felizes juntos. Eu te amava, Bolsonaro. Eu queria governar esse país com você, Lula. Eu nunca acreditei em amor à primeira vista. Mas aquele dia que eu te vi no Congresso, o meu coração. Mas agora é passado, companheiro. É por isso, Bolsonaro, que eu irei governar o país sem você! Bolsonaro! Ah, mano, qual foi, velho? Como assim, mano? Pra que eu salvasse milhões, Lula? Você. Ai, não, velho. Coração, ladrão! Você acha que o povo liga pra isso, Ciro? Metade do povo também é analfabeto. E eu também, Bolsonaro sem pai! O Bolsonaro sem pai é tão maneiro! Olha como ele argumenta! A Estrela Vermelha dos Trabalhadores é uma técnica onde Lula concentra todo o poder dos seus 9 dedos. Ah, bem! Humilde. Humilde. Pô, menor, sobrou foi pra nós. Não tem jeito. No final de tudo, é o povão brasileiro que se fode sempre. Pois é, mano, mas aí, na próxima eleição a gente tem que fazer diferente. Sim, mano. Ser gado e alienado nunca mais. Pode crer. 4 anos depois, eles esqueceram todas as merdas feitas pelos políticos e voltaram a ser gados. Ai, caralho, mano. Crítica social foda, mano. Crítica social foda, não tem como não. Simplesmente sensacional, mano. Tem como, não tem nem o que falar, tá ligado? Isso aqui é um espetáculo, mano. Caralho, meu irmão. Que loucura, cara. Que loucura, mano. É uma pena tudo ser true, né, velho? O mais foda de tudo isso é tudo ser verdade. O foda é toda a história. A história, a única parte que é mentira são os superpoderes de anime. Todo o resto é verdade, né, velho? É foda. Até o nome dos superpoderes e a forma como eles é aplicado é a mesma. Só não tem tanto efeito especial, né? Mas os superpoderes até que são verdade também. É foda. Pô, mano, isso aqui tinha que ter um episódio por dia pra sempre, velho. Meu amigo, velho, sensacional demais, brother. Sensacional demais, tá maluco. Tem que até descansar depois dessa. Descansar o maxilar depois dessa aqui, mano. Pelo amor de Deus. Conteúdo não falta, mano. Se fizer uma série baseada no Congresso, mano, é conteúdo infinito. Conteúdo infinito, né? Tem que deixar lá, que eu não conhecia esses caras não, mano. É, mas eu tô num canal diferente também. Enfim. Anyways. Brabos.